de salgados, mais um vídeo campeão para o nosso canal. Pessoal, continuando nossas receitas de salgado para o Face Venda, hoje torta de frango com massa assada, pessoal. E é a torta de frango, vai fazer muito sucesso aí na sua vitrine ou na sua mesa se você quiser lanchar. Dê uma olhadinha nisso, pessoal. Essa torta de frango com cheddar, com massa assada que nós vamos fazer hoje, tá? Vou mostrar todo o passo a passo e os ingredientes da receita. Então, fica ligadinho aí, logo após dar sua vinheta, todo o passo a passo e os ingredientes da receita. Vem comigo! Eu tenho aqui 550 gramas de farinha de trigo. Já vou colocar aqui, ó, 3 colheres de sopa de açúcar, no caso eu estou usando açúcar cristal. É a nossa massa campeã aí, né, pessoal? Que dá a massa coringa, que dá para fazer vários tipos de salgados aí, para você bombar com Face Venda. 20 gramas de fermento biológico seco. O tempo está bem friozinho aqui hoje, tá? Estou fazendo uma massa forte e hoje eu vou utilizar da água morna, tá? Água ou leite dá para você fazer essa massa aqui, tá bom? Que fica muito bom. Meia colher de sopa de sal. Misturo também aqui, ó. Pessoal, não tem erro para fazer essa massa aqui. E fica uma massa muito gostosa, tá? Testada e aprovada por todo o Brasil, tá? As pessoas fazem o salgado, fazem as receitas e voltam para comentar que fez maior sucesso. Olha só. Misturando os secos, vou acrescentar aqui um ovo inteiro. 50 ml de óleo. E eu tenho aqui, ó, 300 ml de água morna, tá, pessoal? Morno bem levinho, não pode estar quente fumaçando, tá? Tem que ser um morno bem levinho para você não queimar o fermento, tá bom? Ó, vou misturando aqui junto com o ovo e com óleo. E aí agora, ó, vou fazendo assim. Até umedecer toda a nossa farinha aqui, essa massa der liga, a ponto de sovar, tá? Olha que rapidinho, pessoal. Faça aí novidade para você lançar aí na sua lanchonete, na sua padaria, ou até mesmo você que trabalha de ambulante, vendendo aí na rua, tá uma novidade. Sempre é bom fazer um salgadinho de um modo diferente, que aí são sabores, né? Para você oferecer aí para sua clientela. Olha aí. Vou dando uma olhada aqui como que tá a massa. Não tem nenhuma farinha mais. Aí eu paro de colocar água, tá? Uma farinha muito seca, tá? Aí, o que, que eu faço? Tem que colocar a mão na massa para você saber o ponto, tá, pessoal? Não mexa ela e queira dar ponto com a colher, né? Ou com alguma utensílio para poder mexer, você tem que colocar a mão na massa para ver o ponto, tá? Que, ó, ela já deu a liga aqui, ó, como a farinha aqui tá bem umedecida, tá uma farofa no caso aqui. Então, já molhei toda a farinha. Agora, só são detalhes aqui para essa massa chegar no ponto. Então, você tem que colocar a mão na massa. Ó, já tô até sovando ela, pessoal, não vou acrescentar mais água. Então, de 300 ml... eu só usei 210 ml, tá bom? Não usei toda a água. Então você sabe que tem essa margem aí. Eu vou colocar 200 ml lá na descrição, mas se precisar acertar a massa, a sua ficar um pouquinho dura, né? Ou ficar um pouquinho mole. Por quê? Existe uma diferença de umidade entre farinhas, tá? Dependendo da sua região, marca de farinha é diferente, tá? A umidade da farinha pode ser outra. Então, tem essa margem aí para você poder acertar. Ou com farinha, ou colocando um pouquinho mais de líquido. O importante é a sua massa ficar levinha, ó. E aí você vai sovar, fazer esse trabalho aqui. Pessoal, sovar de 10 a 15 minutinhos fazendo isso aqui já é o suficiente, tá? Eu vou sovar a minha aqui e já volto com vocês. Bom, pessoal, minha massa já fermentou, tá? Já cresceu, descansou, né? Que é o mais importante. Eu estou usando aqui, pessoal, uma forma de torta, tá? Nós vamos fazer uma torta de frango com massa assada. Agora, pessoal, eu só vou dividir a minha massa aqui. Vai ser mais um pouquinho da metade
para o fundo, né? Para o fundo não ficar muito ralinho. E o restante para cobrir, tá? A nossa torta de frango com massa assada. Eu coloco ela aqui um pouquinho na farinha para facilitar. Ó, parti, pessoal. E agora eu vou abrir como se fosse um disco de pizza, tá? Você tem que guardar o diâmetro da forma e aí você vai abrindo ele. O importante é ele cobrir todo o fundo da sua forma. Não tem jeito para fazer esse trabalho. Você tem que esfarinhar, senão gruda no cilindro, gruda na bancada e você acaba não conseguindo abrir a sua massa. Abri ela bem abertinha, como se fosse uma pizza mesmo. De vez em quando você dá umas viradinhas nela, isso ajuda a despregar ela da bancada. E aí, ó, olha o que eu vou fazer aqui. Já coloquei ela aqui. Pessoal, não estique a massa, tá? Solte ela aqui dentro, ó, e afroche, porque senão ela acaba ficando muito fininha. Deixa ela fazer os contornos, tá? Ó. Depois que ela fizer o contorno, que você vai vir cortando ela. Vai apertando ela para que ela fique folgada. Aí é só vir fazendo os cortes. Aqui com a parte da mão, você pressionou ela na beirada, ela já corta fácil. Eu gosto de fazer um escurinho nela, que ajuda a sair o ar e ela não vai estufar muito, tá? Aqui eu já vou assar ela com recheio, tá bom, pessoal? Olha, o segredo dela é praticamente esse, tá? Eu já tenho meu recheio de frango aqui. Eu vou deixar o link do recheio de frango da Escola de Salgados aí na descrição, ou você pode usar o recheio da sua preferência. Rechear bem, tá? A cremosidade eu vou colocar só mussarela, tá, pessoal? Vou caprichar na mussarela, mas pode ser requeijão cremoso, catupiry, cheddar. Fique à vontade, tá? Para colocar cremosidade aí nessa torta. Essa torta eu vou fazer ela à base do frango, tá? E agora, pessoal, mussarela, né? Só caprichar na mussarela. Fechamento dessa torta, ele dá um trabalhozinho. Você pode fazer a tampa aqui e jogar por cima, fechar, tá? Mas, pessoal, às vezes o capricho que faz a diferença. Eu vou fechar como se fosse uma torta mesmo. O que você vai fazer? Vai pegar sua massa, vai fazer os rolinhos, tá? Pode ser rolinho ou fita, tá? Tanto faz. Ó, fiz o rolinho. Eu vou prender aqui, ó, na massa e vou dando a distância. Como se fosse feito aí com requeijão, ó. Às vezes acontece dela não grudar. E assim, pessoal, tô dando dois dedos. Eu vou fazer assim toda ela, né? Dando a distância de dois dedos. Aqui eu dei um só, ó, que era beiradinho. Mas depois vocês vão entender aí o macete dessa tampa. Ó. Procure não esticar muita massa, tá? Froche ela bem.
para ela prender aqui, ó. Só acertar. Para ela prender demora, demora, pessoal, mas fica aí um produto aí com aparência muito bonito para você vender, tá? É um trabalhozinho a mais, mas que vale a pena o capricho. Eu vou finalizar agora essas assim e já volto colocando ao contrário, mostrando para vocês. Bom, pessoal, vocês perceberam, eu fiz uma linha, tá? Em um sentido, e aí, para ficar a torta bonitinha, você tem que agora fazer a linha em outro sentido, tá? Ó, quando você estica ela, acontece dela puxar a massa do lado. Então, procure não esticar. Ó, você tem que pegar no pé de uma e vai vir trazendo. Fazendo as linhas mais grossinhas para ver se quanto mais tampar melhor, tá? Ó. Pessoal, vocês têm que fixar que essa massa ainda vai crescer, tá? Então parece que ela tá pequena, mas depois da fermentação ela fecha mais ainda aqui a tampa da torta. Às vezes acontece de vir uma fininha, afrouxa ela bem para ela não puxar. Eu dou uma pressionada, acerto alguma linha que você vê que precisa. O que eu vou fazer, pessoal? Agora eu venho com cheddar, tá? Isso aqui é a gosto. Ó, eu vou fazer um desenhozinho com cheddar em cada quadradinho. Você vai e coloca um pouquinho de cheddar em cada quadradinho. Pode ser o requeijão. Pode ser o requeijão também. Ou não, você deixa só a mussarela mesmo. Aqui que às vezes tá aí. O que eu vou fazer agora? Venho já com a gema pincelando para dar aquele envernizado, né, pessoal? Chama atenção. Na verdade, eu teria que fazer isso antes de colocar o cheddar, né? Mas vai dar para fazer aqui o acabamento. Olha só, praticamente estou finalizando aqui essa torta e vou levar ela para a fermentação, tá? Só vou jogar aqui orégano ou cheiro verde. Eu prefiro cheiro verde, tá? Que dá um colorido a mais. Você vai fazer o seu gosto aí. Pronto, agora eu vou levar ela para fermentação. Assim que ela... precisa dobrar de tamanho não. Aqui é só ela ficar fofinha, tá? Ela vai inchar um pouquinho. Eu já levo a minha para assar. Mas assim que ela tiver no tamanho certo, eu volto para mostrar para vocês, tá? Bom, pessoal, nossa torta de frango, tá? Minha torta de frango já fermentou, olha. Perceba que ela passou um pouquinho da borda, tá? Agora eu vou levá-la para assar. Forno de 250 graus, eu ligo com 15 minutos de antecedência. Pessoal, forno de casa é importante você ligar. Até os fornos industriais também. Você precisa esperar a chegar na temperatura antes de colocar o produto, tá bom? Então, depois de 15 minutos no forno esquentando a 250 graus, você vai colocar ela na parte mais alta do forno, tá? Ela deve assar entre 20 e 25 minutos,
Tá bom? Então assim que a minha estiver pronta, eu volto para mostrar para vocês. Voltei, pessoal! Nossa torta de frango acabou de sair do forno, pessoal. Pensa numa torta linda e gostosa para você vender. Olha isso! Que maravilha de torta, pessoal! Tenho certeza que ela vai fazer o maior sucesso aí no seu Fácil Venda e também aí na sua casa, tá? Bom, pessoal, agora chegou a hora mais gostosa do vídeo, tá? Vamos ver como ficou essa delícia de torta de frango. Super fofinha. E aí, pessoal, olha só. Vou mostrar como ficou por dentro. Olha isso, pessoal. Olha que maravilha. Uma torta super recheada. Deliciosa. Vai fazer muito sucesso aí. Se gostou? Se você está gostando, já deixa o seu like, já compartilha, ajuda aí a chegar mais pessoas a crescer o canal Escola de Salgados, tá? Canal de Salgados, pessoal, virou uma referência de salgados aí para o Fácil Venda e para quem quer empreender aí trabalhando com salgados, tá bom? Então, ó, deixa o seu like, compartilha. Se você é novo agora no canal, tá gostando, quer aprender a fazer salgado, fica aqui, se inscreva, clique no sininho para receber todas as notificações. Lembrando que temos o nosso curso profissional aí da Escola de Salgados, tá bom, pessoal? Eu vou ensinar você a trabalhar com maquinário, mais de 200 aulas inéditas, não tem aqui no canal, tá? Assessoria, pessoal, 24 horas você fala comigo direto no WhatsApp. Então, pessoal, um curso muito legal com certificado, tá bom? Então, eu vou me despedindo aqui. Um beijão para todos, um grande abraço e até mais.